pegar? De novo. Então, ó. Guardou. Nessa situação aqui, pum. Vou ter que tirar o cotovelo. Virou sem cotovelo. Cobri o cara. Quatro dedos pra dentro. Faço o giro. E ajeito aqui. Paciência. O cara vai tentar sair, ó. Perna. Se quiser usar a cabeça também, é bom. Sempre a testa, muita cabeça. Beleza? Se usar a cabeça aqui, você pode acabar rolando. Se colocar a testa, você vai escorregar para frente e voltar. Dedão para dentro agora. E uma dessa que o cara tenta sair. Bateu. Voltou. Já pegou seu nome. Beleza? Você. Não sei se acerta o dedo aí. Então, ó. Um. Dois. Beleza?